Oi, vocês conhecem o Cebolinha? Hoje ele vai te explicar como podemos descobrir se nossos pulmões estão funcionando direitinho. Os pulmões são órgãos que ficam dentro do nosso peito, um de cada lado, e que nos ajudam a respirar. Quando o ar que respiramos chegam até eles, os pulmões aumentam de tamanho para receber a maior quantidade de ar que puder. Quando o ar sai, eles voltam ao tamanho normal. Quando estamos saudáveis, é possível ouvir os murmúrios vesiculares. Para ouvir esses barulhinhos, vamos precisar da ajuda de um aparelhinho chamado estetoscópio. Para usar o estetoscópio, não precisa ter medo porque não dói. A enfermeira vai pedir para você se sentar na cama e levantar sua blusa ou camisola. Então ela vai encostar o estetoscópio nas suas costas e pedir para você respirar fundo algumas vezes. Se ela puder escutar um som igual a este, significa que seus pulmões estão funcionando perfeitamente.